A polícia investiga o que provocou um acidente com paraquedas no Rio de Janeiro, que matou uma pessoa no último sábado. A queda foi gravada por quem estava na areia. O voo descontrolado foi gravado da praia de São Conrado, no Rio de Janeiro. Os dois praticantes de base jump, modalidade esportiva radical, em que o salto é feito com paraquedas de um ponto fixo, tentam controlar o equipamento. O homem, identificado como Eduardo Giovanni, de 36 anos, bate no prédio e desaparece do vídeo. O amigo caiu no canteiro da Via Expressa e teve ferimentos na perna. Para o carro, para o carro! As testemunhas contaram que Eduardo Giovanni ainda bateu em um carro na Via Expressa. Os bombeiros tentaram socorrer o esportista, mas ele morreu na hora. O salto foi feito da Pedra da Gávea, que não é um ponto preparado para saltos. A rampa oficial de voo fica na Pedra Bonita e exige que os pulos sejam feitos com parapente ou asa delta, e não paraquedas. O local estava fechado neste sábado por causa do vento forte, que passou dos 40 km por hora. Eles saltam da Pedra da Gávea. Não sei por que motivo, não obedeceram às condições climáticas que diziam para não saltar. Eduardo era de Santa Catarina e chegou nesta sexta-feira ao Rio. Ele praticava esportes de aventura, fazia escaladas há 20 anos. Amigos contaram que o base jump ainda era uma novidade que começou há 2 anos. Nas redes sociais, Eduardo postava vídeos da modalidade. Neste, a aventura foi registrada a partir de uma antena. A esposa de Eduardo compartilhou na internet o último salto do marido. Vai com Deus, meu amor.